canal. Muito bom dia, boa tarde ou boa noite para vocês. Estamos aqui iniciando mais uma viagem hoje. Horário de 16 horas para São Paulo. Estamos aqui no carro 18.037. Paradiso New G7 1200. Scania 360. Vamos para mais uma, né, galera? Dá um salve aí pro Anderson. O Anderson, meu xará, ali, o busólogo aqui de Varginha. Estamos com 18 passageiros aqui, pessoal. Saindo aqui de Varginha agora. E previsão nossa de chegada em São Paulo por volta de 21 horas e 30 minutos. Se Deus quiser, nós encostaremos lá no terminal rodoviário do Tietê. Então vou filmar para vocês aqui hoje um trechinho do nosso itinerário até BR-381, hein? Até lá no trevo do Pelé, trevo da Coca, lá em Três Corações. No vídeo que eu lancei aí no YouTube por esses dias agora, eu fiz uma promessa para vocês. Eu vou filmar essa viagem nossa completa. Porém, a gente vai dividir em capítulos aí, hein? Isso é uma viagem muito longa. Vai dar aí o que? Umas 6 horas de viagem. Vou dividir alguns capítulos aí para vocês poderem ver certinho aí que é o nosso itinerário. Ok, agora a gente acabou de sair da rodoviária, né? Descemos aqui esse morro para a gente poder pegar a rodovia. Nosso lado esquerdo aqui ficou o shopping, o Via Garden Café, né? Shopping aqui de Varginha. A gente vai pegar aqui a esquerda para ir sentido da Fernandinhas. Bastante atenção aqui nessa, esse retorno aqui da rodovia, onde a gente pega, que é um trecho bastante perigoso, hein? O pessoal que acessar aqui a direita vai ir para Três Pontas, Eloy Mendes. A gente agora vai pegar aqui a rodovia sentido BR-381, sentido Três Corações. Vocês vão acompanhando aí que eu vou falando um pouco do trecho para vocês. E vocês vão aí admirando aí as paisagens. Beleza, galera? Então, se você não é inscrito no canal, estiver vendo esse vídeo pela primeira vez, já aproveita aí para se inscrever. Já deixa aquele like, compartilha aí com seus amigos. Depois que você assistiu o vídeo aí, você comenta. Deixa aí nos comentários o que você achou do vídeo, o que você achou do conteúdo. Beleza? O canal nosso aí tá aberto a sugestões. Se tiver alguma sugestão de vídeo aí também, vai ser muito bem-vindo aí no nosso canal. Beleza?
cuidado aqui, pessoal, nessa curva, que aqui ela é um pouco, ela é uma curva meio acentuada e ela afunila um pouco aqui a pista, principalmente se for dividir a curva aqui com o caminhão, e o pessoal que vem vindo ali do, quando o semáforo está aberto, então eles acabam entrando junto com a gente aqui. Então tem que se atentar aí quanto a isso, pra não ter nenhuma novidade aí. Aqui do nosso lado direito ficou o antigo Automóvel Clube. Aqui em Varginha, o pessoal tem a referência aqui do Automóvel Clube. É uma guarita ali que é um ponto. O pessoal fala, ah, tô lá no ponto do Automóvel Clube. Então é aquele ponto ali que ficou à nossa direita, beleza? Aí a todo o pessoal que está se despedindo de Varginha, hein, saindo aqui pela rodovia. Para quem não conhece, pessoal, aqui é a saída que a gente vai pegar a MG 167, hein? MG 167 aqui, sentido Três Corações.
pouco no manual. Então eu ajudo bastante o carro. Agora eu estou de automático aqui na décima marcha. Vou travar ele aqui, vou reduzir uma nona para o carro poder subir com um embalo melhor. Sem exceder o giro, hein, galera. Estamos ali a 1500 giros, trabalhando no verde, sem forçar o carro, tranquilo. E vamos seguindo sem forçar o carro, hein? Trabalhar no manual, sem esforçar o veículo. Aí já acabei de desenvolver uma dessa. Lá da faixa direita tá muito ruim. Esse pedaço aqui tá sem condições de andar ali. Então a gente acaba aqui, passa no trecho todo dia, passa aqui direto. Então a gente sabe um pouco dosar aí a viagem para evitar muita trepidação, evitar judiar do carro. Então a gente acostuma aqui com os obstáculos da via, né? Deixar um salve pra galera do Bellatour também. Claudinei lá de Pouso Alegre, famoso Buda. Gente boa, hein, galera. Bellatour que hoje tá fazendo um serviço aí pra Gardênia. É, tá na linha aí Belo Horizonte a Poços de Caldas. Tá serviço da Gardênia hoje aí. O colega acabou de me falar ali na rodoviária que vai fazer o transbordo de passageiros. Vai passar o pessoal que tá nesse carro aí pro carro da Gardênia. O carro da Gardênia vai acabar de chegar lá na viagem. Acabar de chegar em Poços de Caldas. Certamente esse Bellatour volta para Pouso Alegre. Pessoal, aqui é a ponte da Palmela, que eles falam, né? Limite o município aqui de Varginha, Três Corações. Então, a partir dessa ponte aqui, né, já está no perímetro urbano de Três Corações, né? Perímetro território. Já é Três Corações. Então, a duplicação da MJ67 começa aqui. Quer dizer que o trecho de Varginha foi duplicado, né? É isso aí, essa obra foi feita nesse pedaço de carro, então. E ficou muito boa aqui a pista, hein? Pode ver aí que agora vai acabar barulhado.
tapete, hein? Bom tapete. Esse apito aí, pessoal, é telemetria, é o sinalzinho que dá aí quando a gente ultrapassa dos 90 por hora, telemetria, né? Aí ele apita esse alerta sonoro aí. É um vídeo aí que eu expliquei sobre o ID e falei um pouco sobre a telemetria aí. Beleza? Só procurar aí o vídeo sobre, que fala sobre o ID. Vocês vão entender o que é isso aí que apitou. Esse pedaço aqui parece que vão construir uma balança aqui futuramente, hein? Placa aqui, ó, deságio obrigatória, ônibus e caminhões, vou montar a balança aqui, entra aí, faz a pesagem. Aproximando aqui da BR-381. Mostrei para vocês aí o trechinho nosso da saída da rodoviária de Varginha até aqui a Fernão Dias. Um pouquinho aí da nossa viagem. No próximo vídeo eu vou fazer a continuação aqui da onde eu vou parar a filmagem, beleza? Pra vocês acompanharem aí, vocês verem todo o nosso trajeto nessa linha Varginha para São Paulo. Então já peço mais uma vez aí para você deixar aquele like. Se você não for inscrito no canal, você se inscrever, compartilhar com seus amigos aí e dar aquela força pra gente aí. E deixa um comentário também aí para você já passou por esse trecho aqui. Você conhece a estrada aqui? Você já passou, o que você achou? Deixa aí. Vamos nos interagir aí. Deixa aquele comentário bacana. Beleza? Então fica meu agradecimento mais uma vez aí. Saudações itinerantes. E bora pra 381, hein? Que agora o show começa no tapetão preto, hein? Valeu, galera. Obrigado. O vídeo continua, hein?